É, meus amigos, estamos aqui no All-Star Tower Defense, porque hoje, deixa eu dizer que para esse Yugi aqui, né, porque ele é minha maior decepção, porque hoje tem um personagem completamente especial, inclusive ele tá no level 175 e é o melhor 4 estrela do jogo. Então beleza, galera, o Big Red veio com a conta secundária dele, que é level 150, né, isso é secundário, cara, não é possível, não é possível, e ele vai me passar o personagem, o brabo. Deixa eu ligar a trade aqui, que eu tô lerdo demais, mano. Então, beleza. Vamos lá que ele vai me passar o brabo aqui, hein? Cadê? Ó, aí, ó. Ó o brabo. Level 175, Johan. Então, mano, olha só, cara. Olha só. Cara, só vou pedir. Depois eu devolvo pra ele. E tá aí o Big Red, galera. Se você quiser aprender a jogar o Star Tower Defense, tá aí o brabo, mano. Vou deixar o canal dele pra vocês aí na descrição. Cara, agora vamos, né, ter uma sessão de nostalgia aqui pra quem é velho no Star Tower Defense. Vamos voltar pro primeiro mundo. Foi até uma ótima ideia. Ele falou que pode ficar de boa, que eu não vou usar ele. Oh, esse personagem pra mim é uma coisa maravilhosa. Então, velho, cadê o World 1 aqui? Vamos pra nossa cápsula aqui, né? A gente passou o modo história. E vamos pro primeiro mundo. Vamos ver quem tá aqui na loja também. Ih, nem deu pra ver. Inclusive, galera, no meu Discord tem aqui sempre a loja do momento, o que faz você não precisar entrar no jogo, né? Então, o Discord tá aí na descrição pra vocês que quiserem ver. E aqui você já vai saber quem é quem aqui. E no momento tá o Brook, né? É o Skeleton. E vamos jogar a Trial 2 Extreme, cara. Olha que nostalgia. Que esse bicho tá tão forte que dá pra levar ele lá tranquilamente. Inclusive, eu tenho muito dano aqui em Tesk. E beleza, vamos aqui colocar o bicho. Deixa eu colocar os mais recentes aqui. Esse aqui, mano, eu não tenho nenhum personagem 175, galera. Olha isso aqui, mano. Maluco, isso aqui é um absurdo. Eu vou colocar a Orbe de Fogo nele pra gente extrair o máximo de potencial. Apesar de que ele não parece ter muito dano de começo aqui. Ele é um 4 estrela, né, galera? Isso é muito absurdo. Um 4 estrela, level 175, cara. Que loucura. E vamos colocar, obviamente, aqui um aéreo decente. E nada mais nostálgico e certo do que jogar a Trial 2, que é a parte 4 de Jojo, né? Então combina perfeitamente. Ok, mano. Finalmente carregou. É sempre uma demora pra entrar em Trial. Eu vou tentar fazer Extreme pra desafiar aqui a lógica, né? Eu trouxe o Uro, obviamente, pra controlar bonitinho. Então a gente não vai ter muito problema. Uma coisa boa é que o Johan começa bem baratinho. Eu não sei se eu tô falando certo o nome dele, tá? Antes eu falava pior, eu falava Rona. E eu não sabia. Eu não entendia como que. Acho que é Johan. Eu via na pronúncia lá eles falando em Jojo que era assim, né? Mas eu vou chamar assim. Se eu tiver errado, aí vocês comentam aí se eu tô falando errado, né? Ainda mais pro fã de Jojo já sabe como é que é, né? Olha o brabinho aí, galera. Olha que cheiro. Esse bicho é cheiroso, né? Fala a verdade. O Johan é um cheiroso. Ok, aqui lá vamos nós. E eu já vou meter logo o Johan aqui logo no começo, cara. Pra botar o terror. E vamos ver como ele começa aqui já, hein? Ó, ataquezinho. 5 de cooldown, ele não é tão rápido, né? Só que ele já começa com um dano absurdo aqui por causa da bola de fogo também, né? Mas aqui ele já começa farmando uma grana, né? Ó, mas esse acelerado aí vai passar direto. Ixi, vai passar diretaço esses acelerados aí. E aqui a gente vai colocar o Uru nas últimas, né, galera? Nas últimas o bichinho vai entrar pro jogo. Na verdade, não. Já vou colocar outro aqui, ó, pra resolver a situação. Ih, vai bater esse aí. Beleza, ali. Ok, agora dá pra upar Speedwagon aqui e o Johan tá cuidando. Mas o problema é que o Johan não é aéreo, né? Então a gente vai precisar colocar um Uru aqui a qualquer momento. Mas por enquanto dá pra upar aqui o Speedwagon, hein? Dá pra upar bem. Eu vou tentar colocar o Uru afastado porque ele é muito apelão, mano. Como vocês podem ver aí, ó, a animação aqui do Johan bem bonitinha. Alguns ataquezinhos nervosos. E esse aqui tá, atrás tá segurando, né? Mas eu vou precisar colocar um Uru aqui pelo menos no upgrade 2 pra não passar os Powerful, né, mano? Da última vez tava lagando já e eu perdi pros Powerful aqui. E eu tenho que mostrar pra vocês aí o Johan certinho, né? Ele derrotando o Kira seria bem legal, ficaria bem interessante. Então vamos upar ele aqui 2 vezes. Ok, acho que já farmou o suficiente de Speedwagon aqui, não precisa mais ficar enrolando tanto. Então vamos colocar, vamos ver o Johan aqui, segundo level. Segundo level, ele já vai pra 11 mil de dano, 5 de cooldown. O problema dele é que ele só ataca um de cada vez aqui, né? O efeito aqui não muda, parece. Então, mais 5 mil, vamos ver aqui, ó. Ele foi pra. Oxi, eu não upei ele, não? Acho que eu upei errado, né? Ah, eu não tinha grana pra upar, na real, né? Então, vamos colocar ele em last. Que aí ele sempre vai atacar o último aqui, ele vai atacar pra esse lado. Beleza, ele vai atacar pra esse lado agora. E eu upei ele pro level máximo aqui, sem querer, né, mano? Deixa eu ver o upgrade 3 dele. Ele tem algum efeito diferente? Ah, mano, os caras nem caprichou, né? Nem colocou uma coisinha a mais nele aí, né? Poderiam ter colocado uma coisinha a mais neles. Ficou muito sequinho, cara. Deixa eu colocar esse Uru logo pra destruir o rolê. Vai destruir é tudo agora. 41 mil de dano. Absurdo. E vamos ver aqui o nosso querido.
né? No upgrade 3 aqui, ele fica com 20 mil de dano, 5 de cooldown. Mas parece que ele não é AOE, mano. Esse é o problema dele. Porém, ele é um 4 estrela mais forte aqui, com certeza, cara. Com mais dano no jogo. Obviamente, ele é bom pra matar boss, né? Pra quem tem um 4 estrela, ele é muito bom pra matar boss, cara. Tá aí, 40 mil de dano com 5 de cooldown. Agora vamos colocar um Erve aqui, cara. E vamos encher aqui de Johan pra ver se ele vai deixar alguém passar. Cara, o lag do All-Star hoje tá a mais, galera. Tá um negócio aqui que... meu Deus, tá me dando nos nervos já. E eu vou colocar tudo aqui na frente, esses caras. E quanto a gente gasta com ele aqui, né? Essa é a pergunta. A gente gasta aqui 14 mil praticamente com cada Johan aqui. Então, beleza. Agora chegou a hora de buffar e... mano, level 175, cara. E beleza, só vai ficar o Uru lá atrás. Agora nem passa mais os personagens aqui, né? Os bonecos aqui nem passa mais porque o Johan tá quebrando o jogo aqui, né? Vamos colocar pra buffar agora. Vamos quebrar tudo agora. Já já vai chegar o Yoshikage Kira. Os bonecos tá passando aqui vazado. E olha lá, já ficou com 78 mil aqui no primeiro buff. Vamos ver no último buff como que fica. E aí, os caras não passam nem... o Uru nem, não tá nem vendo mais a cor dos caras aqui, né? Quem diria, hein, mano? Treinar o Extreme era um negócio tão difícil. Agora a gente já passa até com 4 estrelas, hein, galera? Quem é das antigas aí tá ligado, né? Comenta aí. Você que é das antigas e jogava Trial 2 Extreme aqui. Isso porque Trial 2 Extreme não é nem bem das antigas mesmo. Quem lembra quando o Trial 2 normal era quase impossível de passar, mano? Era muito esforço, tinha que montar um time com um deck tudo bonitinho, né, cara? Era realmente um jogo muito complicado de jogar. Hoje em dia ficou fácil, né? Você pegou um personagem forte, você já zera o jogo praticamente inteiro. Eu mesmo peguei esse Uru aqui, cara. Todo o modo história, até os modos história do mundo 2 ficou muito fácil, né? E vamos ver o dano máximo aqui, ó. 122 mil. Já foi! Já foi, cara. O Yoshikage Kira já foi, mano. Então, mano... eles 8 aqui, velho, dá quanto? Mais de 1 milhão de dano. É um negócio completamente absurdo, velho. Você tá maluco, velho. E ganhamos aí, Yoshikage Kira, hein? É pra ganhar uns 3 mesmo, né, mano? Olha isso, galera. Então é isso, meus queridos. Se vocês gostaram do Johan, hein, deixa o like de vocês, se inscreve no canal e ativa o sininho. Não é tão bom, mas ele é um personagem com mais dano, um 4 estrela com mais dano aí no jogo, né? Então, se você pegar ele, ele pode te ajudar principalmente em boss. Muito obrigado a todo mundo e até o próximo vídeo.